right? E agora, meu filho, da patina Juzinho, 16, 9, 2, 5. Ele tirou ontem 16, 7 milhões, ganhou um carro. Quer se quer? Alô, da Niesa do Speed Jump, é nóis. Quero ver pra cá, se tirar 16, 9, 2, 5, mais Juzinho. 16, 980. Faltou um beijo da pulga. 16, 980.